agora só precisa encontrar, Xereta, aonde tá esse cave tablet, mas de outra cor, entendeu? Sacou? Ai! Quê? Não! Da onde, gente? Esses zumbis estão me seguindo, não estão, não? Ué, não estão me seguindo? Não. Estou ficando meio magoado. Que é isso? Ah, não! Merda, entrou um. Gente, estou sendo atacado por zumbis. Que? Meu Deus! Agora eu mato vocês, um dos meus primeiros testes, né? Eu entendo. Matarei todos. Vem. Que é isso? Que é isso? Que essa pessoa mandou uma mensagem? Ai! Peraí. Meu Deus! Cara, veio os... Eu nunca vi isso na minha vida. Are you? Seems like you're doing great. Olá, meu senhor. Como você está passando? Parece que você está tudo bem. Jogador não encontrado. Who are there? Reaper? Let me introduce myself. I am a humble man who is looking for some help. Deixe-me introduzir. Eu sou apenas um homem humilde que está procurando alguma ajuda. Se você quer uma ajuda, comece a ajuda se mostrando. Eu tô ficando maluco. Me desculpe pelo caos, não tem muito que eu posso fazer. There's no much I can do about it. Que é isso, gente? Mr. Reaper, você tá aqui? Mr. Reaper? Você estaria... But I'm willing... Mas eu gostaria de pagá-lo. Ele falou assim... Ai, me desculpe. Sim. O que tipo de ajuda que você quer? Você é um fantasma? Eu ajudo você. Que susto, você com a bicicleta. Mr. Reaper. Eu ajudo você. Só não me mata. Oh dear, long... Ai, meu querido, muito tempo atrás eu deixei para trás essa ideia de ser um fantasma. Eu sou outra coisa, mas você vai entender mais tarde. Tá, é... Ok, é, não fantasma. É... Como eu posso te ajudar, não fantasma? If you accept my task, go to spawn, second floor, room 3. Você não é chefe do meu... Do meu namorado não, né? Eu vou achar que isso é um sim. Talvez eu seja, te falo depois. Mas fica isso entre a gente. Tá, eu tô indo lá pro outro lugar. Meu Deus do céu, tô indo lá. Vá para o spawn, segundo andar, terceiro quarto. Peraí. Terceiro quarto. Isso é no hotel, não é? Name Hotel, terceiro quarto. Quarto 3. Meu
Ai! Tá, entrei. Onde eu vou encontrar? É esse quadro? É pra cá? Não, não tem nada aqui. De quem? Quem tem lavado? Quem tá lavando essas... esses roupão? Eu sento aqui, eu espero? Eu não sei. Ai, não, tá, eu saí. Não, fantasma. É, eu sento aqui? There's something here. Ai, meu Deus, só tem algo aqui. Eu tô vendo que tem algo aqui, tá, eu vou tentar descobrir. Eu vou descobrir, eu sou poderoso, eu sou um arqueiro. Ai, eu tô vendo, meu Deus do céu. Eu tô vendo. Classified Bounty? $3,000? Sim. Ajude a criar... O quê? Ajude a criar um kit de sobrevivência básica para um novo amigo. Tá, 3,000 moedas? O que eu preciso fazer? Check inside the chest. Book and Quill. E um livro. Gente, vocês não acreditam. Eu sem querer... Fantasma? Que loucura. É... Ai, eu apertei sem querer. Eu lembrei que eu tenho um compromisso. Eu tenho que levar... Eu tenho que entregar 2 iogurtes, 1 mashed potato, 30 rotten flashes, 1 green apple, 2 peras, 1 faca de diamante, recuperar a cama do falecido, pegar 2 void core que tem uma outra coordenada e put everything inside the backpack. Gente, o que é um Void Core? Calma aí. Gente, calma aí. Como que eu vou... Tá, tem a coordenada, com certeza. É verdade, tem a coordenada, perfeito. Não, tem a coordenada. Tá, é negócio fechado, não, fantasma. Pode deixar, eu vou recuperar sua alma e vou recuperar tudo que você ama, tá? E você vai voltar... Mr. Reaper, é uma honra fazer um negócio com você. Eu vou fazer isso o mais rápido possível. Eu vou correr. Obrigado. Eu vou te fazer feliz, você vai ter orgulho de mim. Não me mata. E não me assombra mais. Gente. E aí?